Olá, gente, estamos de novo aqui. Eu queria começar lendo um pequeno poema de um, de um grande poeta pernambucano, Carlos Pena Filho. O, ele se intitula A Solidão e Sua Porta. Quando mais nada resistir que valha a pena de viver e a dor de amar? E quando nada mais interessar nem o torpor do sono que se espalha? Quando pelo desuso da navalha a barba livremente caminhar e até Deus em silêncio se afastar, deixando-te sozinho. Na batalha, a arquitetar na sombra a despedida do mundo que te foi contraditório. Lembra-te que, afinal, te resta a vida, com tudo que é insolvente e provisório, e de que ainda tens uma saída: entrar. No acaso, e amar o transitório. Não é legal? E eu queria, na, na, na última conversa nossa, é, teve um... É um poema que para mim tem um valor inestimável, do Jorge Luiz Borges. Poesia é quase um legado, um, uma oração, é tão bonito que eu não sei falar mais muito, né? Aquele, se eu pudesse, tá tá, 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 que ele fala, né? Que é, arriscaria mais, né? Contriparia mais a natureza, é, subiria mais montanhas e nadaria nos rios, que teria mais problemas reais em vez de problemas psicológicos, imaginários. É toda uma sensatez, né? De, de, de que ele fala, né? E que são realmente verdadeiros, né? É, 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 tem uma, uma, um comentário do, do, do Rubem Alves, que é um escritor formidável, né, dizendo que há uma mistura de sabedoria e tristeza, né? Lista as coisas que não haviam sido feitas e que não deveriam ter sido feitas e coisas que não deveriam ter sido feitas e coisas que não haviam sido feitas e que deveriam ter sido feitas é um, e tem um final um pouco melancólico né ele faz uma uma adversência aos mais moços que, que nós só temos um momento não não, não percamos o, o agora né e é, é, esse poeta Jorge Luiz Borges é um poeta é, argentino, né, um escritor muito laureado, né, ele não está mais entre nós, né, e que ele, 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 inclusive esse poema dele chamado Instantes, não é? Eles é, falam que é de uma poetisa inglesa de 85 anos, mas que Jorge diz que ser a, o, a autora do poema e ela insiste que ele é que é o autor, Zé Luiz Borges, que fala, né, sintetizando, é uma, uma espécie de revisão de vida, uma, uma discussão entre a perfeição e a imperfeição, aquela velha história que a gente conversa aqui do, do, do bem e do mal, né, o certo e errado, que a gente já tem na nossa cabeça que isso aí está superado está superado. É, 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 perfeição e imperfeição higiene e mais riscos, né? Aventura e conhecimento do desconhecido, né? É, é, é tudo isso que é, é, arriscar mais, né? Isso tudo é formidável e que não tem, não menor dúvida que esse poema ele vai perdurar para sempre, vai perdurar para frente, porque é uma lição, né? é, Porque às vezes nós nos policiamos muito tentamos sempre agradar e pensar no que nós e, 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 de, de pensar de que no que o outro pensa de nós e de nossas atitudes. O importante é ser feliz. Se estamos é, bem, é claro, é claro que nós vamos passar o que é bom não é ser feliz sempre amando e repassando o amor eu às vezes brinco que falo muito para meus amigos assim mas que eu gosto muito de uma frase do do do, do aquele grande cantor e poeta pernambucano né eu, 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 <laughs> Reginaldo Rossi eu uma vez ele sofreu de uma homenagem lá no programa de televisão. Ele já estava meio adoentado e tal. E aí alguém... E começaram assim, a homenagem ao artista, começaram a dizer um bocado de. de... Não, parecia tá um bocado de artista, ele era muito querido, tal, tal. E, e ele começou a chorar, Eu nunca tinha visto Reginaldo chorar. Ele faz... Passava aquela, aquela imagem dele bem de debochado, né? né? Boêmio e tal. Ele, ele é bem sério de ele, se... ele tem uma voz meio nasalada eu acho que ele queria imitar o Roberto Carlos que ele ficava ah, não sei o quê bicho. aí ele, ele ele fala assim o Raul por favor olha Raul para um pouco e ele chorando e disse olha Raul para mim a amizade vale mais do que o amor eu achei tão forte essa, essa frase, tão emblemática, que eu fico repetindo, né? O povo já serve lá, vem temporal de novo com essa história do amor e tal. Mas aqui, é, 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 nisso também se fala isso, né? Que o amor é, é para sempre, né? O amor é uma coisa, né? Que vai perdurar né? vai perdurar, né? Não tem, não tem como, né? Se você, você faz qualquer coisa com amor, com amor, as pessoas também vão receber essa carga de amor e vão gostar daquilo que você está fazendo. Eu, eu, eu como estou enveredando muito nessa questão da, da poesia, poesia é um, é um perfume, né? é um perfume maravilhoso. A poesia, ela, ela pode ser trágica, dramática, pode ser amorosa, mas ela, ela sempre expressa um sentimento assim íntimo, muito forte, né, do poeta, né, de, né? em momentos de solidão, em momentos de euforia, em momentos, né, ela expressa N coisa. Então, é um manancial desde do últimos dez minutos que eu falo de poesia e e vem minha cabeça me cheia de poesia para falar que é difícil pisar aquela que vai interessar mais a vocês. Mas aí tem, tem um. Voltando a esse poema do, do, do Jorge Luiz Borges, depois que foi feita né, há um bocado de tempo, ele já não está mais conosco, existe uma música muito interessante que é, alguns críticos dizem que foi... É, é, influenciada diretamente, talvez até copiada, do, do poema de Jorge Liborges, de que é uma canção daquele, do grupo Titãs, que chama-se Epitáfio. Quer dizer, Epitáfio é aquilo que se coloca após a morte. É, a pessoa que está próxima de morrer, esse Epitáfio é como se fosse um um legado, né? Uma, uma, uma a última coisa que ele fala. Então a música é a seguinte letra: devia ter amado mais, ter chorado mais, ter visto o sol nascer, devia ter arriscado mais e até errado mais, ter feito o que eu queria fazer. Queria ter acreditado as pessoas como elas são. Cada um sabe a alegria e a dor que traz no coração. O acaso vai me proteger. Preste bem, este este, este é interessante. O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. Devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr. Devia ter me importado menos com problemas pequenos, ter morrido de amor. Queria ter aceitado a vida como ela é. A cada um cabe alegrias. E a tristeza que vier, o acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso, repetindo, o acaso vai me proteger enquanto eu andar. Eu devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr.